Se você resolver seguir todas as regras de ouro e dicas infalíveis sobre alimentação, saúde, higiene, carreira, empreendedorismo e investimentos, o seu dia será uma sucessão de tarefas mecanizadas e você vai travar. No entanto, é importante guardar coisas importantes na cabeça, então preste atenção. Jamais leve para a bolsa de valores um dinheiro que pode te faltar no curto e no médio prazo. Meu nome é Jean Tosetto, eu sou apresentador da série Filosofando e eu colaboro com a Suno Research desde 2017, portanto, desde o começo da Suno. De vez em quando eu visito a sede da empresa lá em São Paulo, fica na Avenida Juscelino Kubitschek, pertinho da Faria Lima. Eu vou confessar para você, quando eu vou para lá, eu me sinto um pouco desse tamanho na Faria Lima, porque de fato, perto dos grandes investidores, eu sou apenas um aprendiz. Porém, se eu enxergar as coisas em perspectiva, se analisar o Brasil como um todo, eu não posso reclamar da minha vida, pelo contrário, eu só tenho a agradecer e é por isso que eu estou aqui, para compartilhar um pouco daquilo que eu aprendi, que também é muito pouco perto do universo de conhecimento que está diante de nós. Eu faço questão de caminhar pelas cidades, conversar com as pessoas, interagir em situações da realidade, não apenas no ambiente virtual. Eu tento manter os pés no chão porque eu sei que a caminhada ainda é muito longa e tem muitos passos para serem percorridos. Neste sentido, há alguns dias eu aceitei o convite de uma tia querida que eu tenho para ir tomar café com ela no final de um dia, numa tarde. Fazia tempo que a gente não conversava, ela me contou sobre as novidades dela, eu contei sobre o meu trabalho e ela se interessou por investimentos. Ela já faz aplicações em renda fixa, ela é aposentada, tem uma boa fonte de renda via aposentadoria e ela tem uma capacidade mensal de poupança. Então ela queria saber se poderia melhorar o rendimento da sua aplicação. Eu verifiquei as aplicações dela e de fato são aplicações conservadoras em renda fixa, mas isso não tem problema algum a depender do tipo de projeto que você faz e para qual é a destinação desse dinheiro. Ela queria saber se era viável começar a investir também em fundos imobiliários e eu demonstrei que sim, que o investimento em fundos imobiliários poderia ter um retorno potencialmente maior, porque a questão não era apenas de formação de patrimônio, mas de obtenção de renda passiva, e que dentro de alguns anos ela poderia ter uma renda passiva como aposentada 30%, 40% maior do que ela tem hoje. Mas aí vem o detalhe importante dessa história. Ela revelou para mim que pretende ajudar a filha e o genro a construir a casa deles assim que o loteamento for liberado para a construção dentro de alguns meses, que a gente sabe que sempre atrasa, então pode ser dentro de 2 ou 3 anos. Aí nesse caso eu disse para ela que não vale a pena fazer investimentos em fundos imobiliários se existe uma previsão de saque desse valor para destinação para outros fins. Teoricamente, o prazo ideal para investir em fundos imobiliários é para sempre. É uma aplicação, é um investimento de longo prazo. Afinal de contas, os fundos imobiliários são investimentos de renda variável, assim como as ações das empresas que pagam dividendos. São investimentos de renda variável. E a renda variável via bolsa de valores é um tipo de investimento que você faz pensando apenas no longo ou no longuíssimo prazo. Se você tem intenção de alocar recursos em renda variável para resgatar no curto prazo, só tem uma maneira de você fazer isso, que é especulando, porque se você desejar realmente investir, você terá que ter a postura do longo prazo, porque o ciclo do mercado de capitais tem altos e baixos. Imagina você hoje colocar recursos em fundos imobiliários e daqui a 3 anos o mercado já subiu e depois ele tornou a cair e depois tornou a subir e naquele momento ele está em queda novamente. Você corre o risco de ter menos patrimônio na retirada do que nos aportes de capital. Dessa forma, para projetos pessoais de curto e de médio prazo, as aplicações em renda fixa são as aplicações ideais para o seu capital, para o seu dinheiro, para a sua capacidade de poupança. Nesse ponto da conversa, eu vou revelar que a minha tia me ensinou lições valiosas sim. ela nunca teve um emprego espetacular, ela sempre foi uma pessoa econômica e mesmo com pouca renda, o marido dela tinha pouca renda também, eles conseguiram formar um patrimônio imobiliário suficiente para complementar a aposentadoria do serviço público. Ou seja, quando você tem sonhos e você transforma sonhos em metas, depois metas em projetos e você faz um planejamento, você tem mais disposição para fazer aquilo que é necessário para, em primeiro lugar, poupar dinheiro e, em segundo lugar, destiná-lo de forma correta para a realização desse sonho, dessa meta. Você pode dizer para mim, eu não tenho projetos de curto prazo, médio prazo, então tudo que eu economizar eu vou investir para o longo prazo. Eu vou te responder o seguinte, se você vive pensando apenas no longo prazo, você está levando uma vida automatizada, você precisa rever algumas coisas. É importante traçar metas para o curto e médio prazo. Eu não vou dizer para você quais elas seriam, eu vou dar só um exemplo. Meta de curto prazo. O ano que vem vai começar e eu quero pagar o IPTU à vista com desconto, quero pagar o IPVA à vista com desconto, quero pagar o conselho de classe à vista com desconto, porque se eu poupar para pagar com desconto, eu vou ter um belíssimo rendimento mesmo numa aplicação de renda fixa, pois a combinação da economia me proporciona isso. Um projeto de médio prazo pode ser uma viagem para a Europa que você queira fazer com a sua esposa quando vocês completarem 15 anos de casado. Vamos supor que você queira conhecer de Nápoles até Veneza, na Itália, e você quer alugar uma Alfa Romeo Spider para poder dirigir ao lado de sua esposa e você vai parar em todos os lugares que servem cappuccino. Então você calcula, estima quanto isso vai custar, coloca uma margem de segurança por cima e começa a depositar dinheiro nessa cesta de projeto de médio prazo. E o longo prazo ou longuíssimo prazo pode ser associado à sua independência financeira, a uma previdência futura para você não depender do sistema público de aposentadoria. Então aí sim você pode colocar recursos em fundos imobiliários e ações de empresas que pagam dividendos. É um dinheiro para perder de vista, para você não se aborrecer quando o mercado de vez em quando se apresentar de forma negativa. Dessa forma, para a cesta do curto prazo e para a cesta do médio prazo, você investe seu dinheiro em renda fixa. Para a cesta do longo prazo, você usa a renda variável. Por mais que eu queira incentivar todo mundo a investir em fundos imobiliários, é preciso agir com responsabilidade, porque cada pessoa tem o seu perfil. Então, no caso da minha tia, para o objetivo dela, eu recomendei que ela continuasse investindo em renda fixa, mas nada impede que ela coloque uma parte da sua economia em fundos imobiliários para ela sentir o gostinho da renda passiva, e eu disse para ela que ela poderia me procurar sempre que ela precisasse. Aliás, eu dei um livro de presente para ela, que é o Cultivando Rendimentos. Eu queria dar esse livro de presente para você também, mas isso é impossível. No entanto, você pode se presentear com esse livro. Ele é da editora CLA, está disponível na Amazon e nas principais livrarias do Brasil. Eu não vou dizer para você quais são os produtos de renda fixa que você pode usar, não posso dizer para você quais fundos imobiliários você deve investir ou quais ações, porque isso é trabalho dos analistas certificados da Suno Research. Você pode fazer uma assinatura com a gente, é um investimento muito razoável que você vai fazer para ter ótimos benefícios e ganhar segurança para lidar com o mercado. Além disso, como eu disse no começo da nossa conversa, você não precisa seguir todas as regras infalíveis e todas as dicas de ouro a respeito de investimentos. Você saberá formular a sua própria estratégia de alocação de recursos. Quantos por cento você vai destinar para o curto prazo, quantos por cento você vai destinar para o médio prazo e quantos por cento da sua economia você vai destinar para o longo prazo. São as suas necessidades, são os seus projetos que vão definir. Autonomia. Essa é uma palavra importante para você tomar as próprias decisões e assumir o seu destino. A propósito, você tem autonomia para escolher se inscrever no canal do Professor Baroni, deixar o seu comentário, deixar o seu like ou o seu dislike. E o mais importante, se você gostou dessa mensagem, compartilhe ela com seus amigos ou com seus familiares que se interessam pelo assunto. No mais, um grande abraço! E até a próxima!